Agora Corinthians e Bragantino no Pacaembu. Marcelinho abre o placar com este gol de falta. Corinthians 1-0. O Corinthians aumenta a casa grande, avança da intermediária e toca no canto. 2-0. Marcelinho cruza da esquerda na medida para Viola marcar de cabeça. Corinthians 3, Bragantino 0. Gol de honra para o Braga. Bola alta na área, Ludo de cabeça toca no cantinho. Final, Corinthians, que não vencia 3 jogos, 3. Bragantino...